vou jogar as músicas da Nico. Três por vídeo. Rainbow Tylenol a referência. Trair o final, mas beleza. Mirror Magic pra vocês. Já deixe seu like.
Match. Mais uma, vai, pra terminar o vídeo. Três músicas de uma vez, vai dar uns 10 minutos aqui. Sanes.
Battle Battle. Coisa, eu não lembrava. Uma pena.